trabalhador aqui da roça. Que não tem nem mais cismado, ó. Milagre, vai chover. Olha, se for querer me morder, né? Vai chover. Hein? Que fogo é esse aí, hein? E esse fogo? Ó o fogo, ó o fogo, ó o fogo. Ó o fogo, vai lá, vai. Eu. Vai começar a festa. Porque meu café esfriou. Tem que pegar outro café, né? No silêncio Deus trabalha por você. No silêncio neutraliza o inimigo. Pra não te tocar. Fala, galerinha do meu canal. Aqui quem fala com vocês é a Márcia Andrade do canal Loia Te Ensinando 2000. Iniciando o vídeo de uma forma um pouco diferente, né? Como de costume, eu vou ali, passo a filmagem, aí eu já vim andando, já vim conversando. Eu vou testar aqui, gente, outro café. O meu acabei deixando esfriar. Espera aí. Vocês não vão ver muita coisa, não, mas... Ah, esse aqui nem vem. Disponível aqui, deixa o wi-fi ligado. Galera, eu vou mostrar pra vocês o novo hóspede aqui da casa. É um gato daqui, ele morreu. Não, nós achamos que morreu, mas depois eu vou contar uma coisa pra vocês. É um gatinho? É um gatinho? Aqui, gente. É o gato? Oi? Vamos lá, vamos. Vem cá. Vem cá. É o gatinho. É o gato. Então, gente, como vocês viram aí, o gato fez amizade comigo. E o que que acontece? Galera, quem não tem aí meu TikTok, me procura lá. É o mesmo nome do canal, tá? Loia Te Ensinando 2000. Por que que eu estou falando isso? Porque eu vou ficar fazendo algumas filmagens aleatória assim e colocando lá, tá? Igual tem umas que eu tenho que colocar, não coloquei. Se eu não coloquei é porque eu tenho que colocar. Eu não entendi o que ele falou. Eu tenho que colocar, né? Vou mostrar pra vocês de longe o cavalo aqui, ó. De longe, porque eu não confio em cavalo, não. Olha, que bonito. Vou pra dar zoom assim, minha mão tem que estar livre. Então é só para vocês poderem ver um pouco aqui. Eu não ia fazer filmagem, mas consegui. Na câmera tá bacana. Porque tem hora que escurece tudo. E, gente, o que que acontece? O que aconteceu aí, ó? Só tem amigo aqui, gente, ó. Tem mais amigo na roça do que na rua. Na verdade, eu não ando com ninguém. Galera, o que que acontece? Aqui, onde, no caso, nós estamos... Não, não é isso que eu ia falar. O que que acontece, gente? Quando nós estávamos vindo ali, na estrada, nós ouvimos o barulho de um gato miando. Deu a impressão... Deixa eu colocar essa câmera certa. Tô falando? Deu a impressão, galera, de ser a gata daqui. Porque o miado estava o miado de um gato novo. E ao mesmo tempo dava a impressão que fosse filhote, tipo recém-nascido. Mas aí, não sei, às vezes é a gata daqui. Eu só não entrei lá porque a gente já estava vindo para cá. E também a gente passou conversando, ficou conversando, porque se for a gata daqui, às vezes ela toma coragem e vem. Porque esse gato ali não é. Ele estava até aqui na hora que nós chegamos.
Não é ele, porque ele apareceu ali, mas ele já estava aqui. Ele deve sair assim, né? Mas vou confiar muito não, porque é gato. Se o outro sumir, imagina esse grande. Olha. Olha aí, gente, um amiguinho. Aqui um amiguinho. Um amiguinho. Serve nem para tirar foto. Então é isso, gente, minha amiga tá pescando. Eu vou filmar ela. Vou despistar aqui, fingir que tô filmando. Mas ela não importa, né? Mas é pra ela ficar meio sem graça. Olha! Na hora que eu ia virar a câmera, imagina. Thank you.